Olá, pessoal! Hoje estou aqui para falar sobre um produto que promete trazer incríveis benefícios para a pele, o Revera Caps, a pílula do rejuvenescimento desenvolvida com colágeno de nanotecnologia americana. O Revera Caps é um suplemento de skincare revolucionário que promete uniformizar o tom da pele, clarear manchas, equilibrar a oleosidade e proporcionar um efeito firmador como nunca visto antes. O que mais me impressiona nesse produto são seus benefícios comprovados. Ele trata a acne e desobstrui os poros, tornando a pele mais saudável e viçosa. Além disso, seu poderoso efeito anti-envelhecimento retarda os sinais do tempo, contribuindo para uma pele mais rejuvenescida. Uma característica importante é que o Revera Caps age de dentro para fora, garantindo uma pele mais firme e hidratada. E o melhor de tudo é que sua fórmula é 100% natural, sem efeitos colaterais. A nanotecnologia americana presente no Revera Caps revela o colágeno poderoso ao mercado, proporcionando um efeito firmador único. E a combinação de ativos naturais, como o resveratrol, ácido hialurônico, colágeno verisol, retinol e biotina, trazem resultados impressionantes para a pele. Não só eu estou falando dos benefícios do Revera Caps, mas também pessoas que já experimentaram o produto. Gente, eu tô aqui sem nenhuma maquiagem, de cara lavada, pra dar um zoom aqui, pra vocês verem bem a minha pele, de pertinho. Eu aqui não tô vendo direito, porque eu tô sem óculos. Mas é isso, teve gente que falou, claro que passou iluminador. Eu não passei, gente, eu tô bem embaixo da lâmpada aqui do meu quarto, ó. Tá vendo que tem um brilho da lâmpada? É o viço da minha pele que tá maravilhosa. Olha, até as manchas estão muito claras, quase não dá pra ver. Olha quando eu dou risada. Cadê as rugas, gente? Cadê? É isso, gente, aceita. É o colágeno tomando há um ano, tô falando pra vocês. Colágeno com resveratrol, biotina, retinol. É isso que eu tô repetindo há um ano pra vocês, acreditem ou não, minha pele tá cada vez melhor. E se você está se perguntando se realmente vale a pena investir no Revera Caps, fique tranquilo. Eles oferecem uma garantia de satisfação de 90 dias. Ou seja, se você não tiver resultados em 90 dias, eles devolvem o seu dinheiro. Isso mostra o quanto eles confiam na eficácia do produto. Se você deseja uma pele mais jovem, uniforme, firme e hidratada, eu recomendo fortemente que dê uma chance ao Revera Caps. E não esqueça, o Revera Caps não é vendido em lojas de marketplace, então escolha seu kit diretamente no site oficial para garantir um produto genuíno. Lembre-se sempre de consultar um médico ou dermatologista antes de iniciar qualquer suplemento. Se você tiver alguma dúvida, deixe nos comentários que ficarei feliz em responder. E se você gostou do vídeo, não esqueça de dar um like, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Obrigado por assistir e até a próxima!